Olá pessoal, eu sou a professora Zoraide e essa videoaula é sobre desenvolvimento e distribuição de renda no Brasil. Primeiramente, a gente precisa entender as origens dessas desigualdades sociais no Brasil. Então, principalmente, a gente tem aí uma formação econômica do nosso Brasil colonial. Ele passa por um processo de escravização e discriminação social. Então, a formação econômica foi com base numa mão de obra escrava, sem direitos e acessos, principalmente como educação e saúde. Aí a gente tem mais uma vez também o outro processo, que é o processo de industrialização, onde houve um acentuado êxodo rural, ou seja, a população rural saiu do campo para as cidades, e isso gerou uma mão de obra barata, sem qualificação. Nós temos os principais indicadores sociais que representam essa dificuldade, essas desigualdades, que é o PIB per capita, o IDH e o índice de Gini. Então, as principais consequências dessas desigualdades são a desnutrição infantil, maior índice de criminalidade e violência, e aí a gente pode colocar nisso também o uso de entorpecentes, tá? Então, como que a gente pode buscar essa melhora, essa transformação dessas desigualdades? É isso que o Brasil está sempre tentando fazer e buscar isso, justamente porque a gente já tem nessa origem essas desigualdades. Então, antes de tudo, vamos entender o que é a desigualdade. Então, desigualdade é a diferença existente entre as diferentes classes sociais, levando em conta fatores econômicos, educacionais e culturais. Então, ela decorre principalmente da má distribuição de renda e da falta de investimento na área social, como educação, saneamento básico e saúde. Temos as desigualdades também raciais, de gênero, desigualdade alimentar, né? Na questão da desigualdade alimentar é gravíssima, pessoas que não têm condições para comer o mínimo necessário. Muitos passam fome decorrendo daí de quadros de desnutrição e muitos casos de mortalidade infantil. Então a gente também tem a precarização do trabalho, precariedade no transporte público, desigualdade de moradia, as desigualdades em tudo que a gente vê em todos os autores, ela é a principal causa da violência no país. Então, antes de tudo, a gente precisa entender uma relação, né, de diferença entre o que é crescimento e o que é desenvolvimento. Então, quando a gente vem para o termo crescimento, é uma ampliação da atividade produtiva. Então, a gente tem que entender que a ideia de crescimento não significa uma correta distribuição de renda. Então, para isso, a gente vem com um conceito de desenvolvimento. Todo desenvolvimento ele está associado às condições de vida da população ou à qualidade de vida dos residentes no país. Aqui, né, a gente tem essa melhora da questão do entender o que é desigualdade no Brasil e aí a gente vem com um ajuste, né, ou tentando ali um ajuste, principalmente na Constituição Federal de 1988. Que foi o marco jurídico que instituiu no Brasil o regime democrático inspirado na Declaração Universal de Direitos Humanos. Então, a gente tem aqui o artigo 3º, onde que diz, né, que constituem objetivos fundamentais da República Federativa do Brasil construir uma sociedade livre, justa e solidária, garantir o desenvolvimento nacional, erradicar a pobreza e a marginalização e reduzir as desigualdades sociais e regionais, promover o bem de todos, sem preconceito de origem, raça, sexo, cor, idade e quaisquer outra forma de discriminação. Então, de acordo com o artigo 5º da Constituição, todas as pessoas são iguais perante a lei, sem distinção de qualquer espécie, garantindo a inviolabilidade dos direitos à vida, à liberdade, à igualdade, à segurança e aos bens dos brasileiros e estrangeiros residentes no país. Aí a gente vem com um dos indicadores, né, que é o PIB per capita, né? O PIB per capita, ele funciona como um termômetro para avaliar o bem-estar e o nível de renda de uma nação, apesar de suas limitações devido às desigualdades do país.
Esse indicador é a soma de tudo que o país produz dividido pelo número de habitantes. Então, quando a gente vê o PIB, não significa que ele foi dividido corretamente, né? Então, o que que a gente tem que observar? Que como ele é um indicador que soma tudo que o país produz e divide pelo número de habitantes, não significa que tenha uma equitatividade, né? Que seja correta essa distribuição. Então, a gente tem aí períodos, né, em que o PIB foi menor e que essa distribuição também foi menor, né, em 2014 e 2015. A gente vê que em 2010 a gente tem um percentual muito maior dessa distribuição. A gente tem uma série de problemas nesse indicador, porque conforme aumenta o PIB, também se o número de habitantes é muito alto, a gente vai ter realmente um número muito menor. Então, ele é um indicador bom, mas que ele não traz ali a questão realmente de desenvolvimento, tá? De um país ou de uma correta distribuição de renda. Nós temos o IDH, que é o Índice de Desenvolvimento Humano. Então, esse índice de desenvolvimento humano, ele vai de 0 a 1, sendo que quanto mais próximo de 1, mais desenvolvido é considerado o país. Então, conforme o relatório de desenvolvimento humano de 2021, o IDH do Brasil foi de 0,754, ocupando a 87ª posição no ranking entre 191 países. Em 2020, estava na 86ª, com índice de 0,78. O documento aponta que pela primeira vez o índice caiu globalmente e afirma que mais de 90% dos países registraram declínio na pontuação do IDH em 2020 e 2021, que aí realmente a gente teve um problema também da pandemia, mas a gente teve uma melhora na distribuição de renda. Com políticas públicas de distribuição de renda. Esse indicador vinha crescendo, né, desde 1990, que foi aí de 0,61. Então, a gente tem aí um indicador que ele vai, né, em determinado momento, ele vai aumentando. A gente tem aqui em 2020, né, a pandemia, que dá o 2019, 2020, já começa ali uma queda desse IDH. Então, quanto mais desenvolvido o país, quanto mais sendo mais próximo de um, mais desenvolvido o país. Então, aqui a gente tem realmente um indicador aqui de forma mais positiva, tá? E a gente também tem um outro indicador que é o coeficiente de Gini, né? Então, ele é criado pelo estatístico italiano Corrado Gini. O índice de Gini é um instrumento para medir o grau de concentração de renda em determinado grupo. Ele aponta a diferença entre os rendimentos dos mais pobres e o rendimento dos mais ricos. Então, numericamente, vai de 0 a 1 também. Então, quanto mais próximo de 1, aí mais desigual é essa distribuição de renda. Então, a gente tem aqui no Brasil a pesquisa do Instituto Brasileiro de Geografia que revela o quê? Que 10% dos mais ricos do Brasil ficam com 43% da renda. Então, esse mesmo estudo indica que 5% mais pobres, cerca de 4,5 milhões de pessoas, vivem apenas com R$ 165 mensais. Então, aqui a gente aponta um pouco mais essa distribuição de renda e aí a gente vê com relação a regiões do Brasil, né? Então, a gente tem aí em 2020, né? A gente tem realmente esse indicador aí um pouco mais reduzido. Em 2012, a gente tinha um pouco mais alto, né? Então, a gente vai aqui vendo que nas regiões, principalmente na região Nordeste, né? E no norte a gente tem aí realmente esse indicador com maiores problemas. Tá? Então, contudo, no segundo trimestre de 2022, houve uma reversão dessa tendência de queda, tendo o Gini subido para 0,515 para a renda domiciliar e do trabalho é 0,49 para a renda individual. Então, o que que a gente vem aqui, né? A gente precisa pensar o que que precisa ser feito realmente para a gente reduzir essas desigualdades e melhorar o desenvolvimento do Brasil. Então, para isso são fundamentais a garantia da qualidade de acesso ao ensino, né? Então, investimento em saúde e educação é prioridade. Então, desde a creche até a formação superior.
Então, aí, e há também, né, a necessidade dentro da área da saúde, realmente, a gente tem o SUS, né, que é importante, que instrumento para nós, né, que precisa, né, desse resgate, dessa valorização e de melhoras dentro disso, né. E aí a gente vê a redução, né, o aumento de investimentos também com gastos sociais, que a gente precisa realmente, não tem como fugir disso, desse período, né? Que é um país desigual, realmente a gente tem sérios problemas, principalmente com o aumento ali de incidência, né? E desequilíbrios entre ricos mais pobres, e ricos e pobres. E aí a gente tem também tem que pensar nessa promoção, né? Da oferta de trabalho. Então, aí a gente tem que, né, tem que ver que é necessário assegurar a qualidade das atividades de trabalho, prezando por direitos formais, salários justos, condições dignas, restabelecendo o equilíbrio. Também outro importante aqui, né? Restabelecer esse equilíbrio do sistema tributário, que implica o quê? Implica na distribuição do pagamento de impostos direto e indireto. Então, tal distribuição faz com que os tributos sejam pagos proporcionalmente aos ganhos de cada indivíduo, equilibrando pagamentos e ganhos entre ricos e pobres. Então, proporcionalmente à sua renda, os mais pobres têm uma incidência maior de impostos indiretos, com tarifas sobre consumo de diferentes mercadorias. Então, acaba que afeta muito mais a renda do pobre do que a renda do rico, o sistema tributário que nós temos hoje. Essa é uma discussão que vem sendo longa, né, anos, e que aí cada vez mais a gente adentra nela e sempre fica ali a discussão de tentar esse equilíbrio, e a gente busca sempre o quê? Políticas públicas de melhora dessa renda, né, e dessa promoção, né, de uma melhor condição para o indivíduo, e para a gente poder amenizar essas questões aí de falta de problemas de distribuição de renda e melhorar o nosso índice de desenvolvimento. Pessoal, é isso. Essa aqui é a nossas referências. Ah, então, obrigada a todos e bons estudos.